Tudo bom pessoal, Vou mostrar para vocês as nossas compras, tá? não sei se vai focar aqui na nota Olha, quanto deu 72 pila e 33 centavos Fora esses dois esmaltes, a mulher pediu para mim comprar separado, é uma farmacinha que fica junto no mercado daqui da nossa cidade. Tá, que ele custou quase 13 pila. Deu 12 pila e uns centavos mas como não me deram nota, devia de dar, mas não der. Bom, então vou mostrar o preço de cada item que vocês estão vendo aí no vídeo. Tá bom? A minha esposa, a minha abençoada esposa, olha a lista que ela fez. Algumas coisas que estão escritas com caneta de outra cor. Fui eu que coloquei. Eu comprei coisas a mais. Coisas a mais: o pão sovado e a maçã fuge. E o meu cafezinho. Que não podia faltar. Tá caro o café, né, pessoal? Então vamos lá para o que interessa? Já vi mais ou menos o preço das coisas né? Já dei como é que é que se fala? Ah, eu me esqueci o nome. Mas vamos lá então. Ela pediu duas bandejas de galinha, uma coxinha e outra zinha. Mas não tinha asinha. Então ela não falou que eu podia, que eu me comuniquei com ela né, no mercado. Eu, ela disse que estava bom que não podia que não precisava quer dizer comprar outra de coxinha então comprei uma só de asinha que deu nove pila e noventa centavos outra bandeja a carne ela não falou especificamente qual a qualidade da carne mas falou que era com osso então o que eu peguei a agulhinha que deu 12 pila e 64 centavos oh, o pessoal não reparo do barulho do vento aí que é um ciclone esse tropical está tá atingindo aí todo américa do sul entendeu e e pegou em cheio aqui por perto aqui do, da costa aqui perto de nós e deu um temporal muito forte essa semana agora, que passou agora. Se eu não me engano, foi sexta ou quinta. Quinta ou sexta, no caso, né? foi é muito bem. De tarde. Olha, ficou feio. Virou quase um tornado, mas... Dizem que é um tornado extra-tropical. Os ventos foram fortes. Teve cidade aqui por perto que passou de 100km. Mas vamos lá, voltando às compras. Tá. Onde paremos? Tá, na agulhinha. Tá, agora vamos para a margarina. Margarina, margarina, margarina aqui. Que custou nove e noventa centavos. Ovos, que ela pediu seis ovos. Três pila e noventa centavos. O esmalte que eu falei, que custou mais ou menos uns 13 pila. Mas deu 12 em uns, em uns centavinhos, que é fora do, do mercado, né? Mas é dentro do mercado. Mas aí não tem no mercado, aí... Até mandei me uma mensagem pra ela perguntando, né? Se era dentro do mercado, ela disse que não, era que era na farmácia. Então tá, eu comprei na farmácia. Quase que eu me esqueço. Vamos lá, então? Onde paramos? No esmalte. Tá, pão preto, que é esse aqui a oh, 400 gramas, 5 pila e 89 centavos. Vamos para o próximo. Pão sovado. Gosto muito desse pão sovado. Nós apelidemos de pão B. Mas é conhecido como pão sovado. Na cidade de vocês, na região de vocês, o que quer é? Bote aí no comentário, tá bom? Pão sovado, 5 pila... R$ centavos. Banana. ela não botou especificamente quantas bananas. Eu comprei acho que umas 8. Deu quatro pila e 21 centavos. Olha a banana. Banana prata. A banana prata não é muito cara, né? Tem a caturra e a catarina, né, que é mais carinha. Vamos lá. A ameixa roxa justamente que eu comprei três pila e centavos carinha né outra coisa que é cara que eu gosto muito pessoal é pera como é cara não tinha da que eu gosto lá pêssegos 1 e 27 um e 27 centavos e outra coisa, outra fruta que é cara. Agora, a minha maçã fuge. Olha aí, tá baratinha. Apesar que eu comprei só três, né? Ela vai reclamar. Mas eu comprei três porque é o seguinte, eu como duas e dou uma pra ela. Porque ela já come essas frutas tudo aqui, né? aí, o que vocês acham, né? Tá correto, né? Aí, Apesar que banana também eu gosto, né? Mas vamos lá, então. A maçã fuge pila e noventa centavos café café de todas as horas café deu doze pila e noventa centavos vocês viram como é caro o café também tá quase o preço da carne passou até do preço da carne aqui ó então tá pessoal muito obrigado pela presença de todos aí e se cuide cada vez mais e voltamos na próxima no próximo vídeo. Espero que vocês gostem. Deixa um joinha, tá? Deixa um comentário legal, tá bom? Para quem não conhece nós, nós somos o casal 4.0, Sandra e Marco. Não é Marcos, é Marco, tá? E aqui está o nosso gatinho de estimação, que apareceu aí do nada e tá tomando conta do pedaço. Esse é o Mikati, das quebradas. Vem, Mikati, dá um alô aí, Mikati. Mikati, tá dormindo? É um come e dorme. Tá bom? Todos com Deus aí, se curte cada vez mais. Deus abençoe.